É só oferta boa com o jeito Boni de ser. Seja bem-vindo ao Ferracine. Vambora, que as ofertas não param. A gente tá hoje no corredor do Bazar. E no corredor do Bazar eu já vou te contando que você encontra pratos na promoção, tem copos na promoção. Na agilidade, Lucas Nardo, porque também tem Havaianas Top na promoção para você aproveitar. Assim como também temos caixa térmica para você, tem garrafa de café na promoção. E aqui eu já tô no leite, sabe por quê? Porque tem leite GG. Leite GG na oferta para você. Você viu a etiqueta grande? É oferta Ferracini. E o leite GG é uma delas. R$ 4,49 para você que faz parte do Clube Ferracini. Venha pro Ferracini. Qualquer uma das três unidades da padaria tem delícias toda hora. As delícias da padaria, da rotisserie do Ferracini, que você só encontra aqui, não encontra em lugar nenhum. É, viu? São mais de 70 pratos de comida preparados por dia aqui no Ferracino, só para você ter uma ideia. Olha essa bancada que bonita. E vem cá porque tem mais oferta, viu? Só nesse corredor eu vou te apresentar muitas. Você é fit, tem Bela Vita na promoção. Você gosta de café? Então vem cá que eu vou te mostrar o café que você gosta. É o Caboclo. E o Caboclo tá na promoção, viu? Assim como temos bolachas na promoção, você encontra os laminados. Olha o preço do Caboclo. Tá vendo que maravilha? R$ 16. Não, mentira. R$ 14,99 no clube. R$ 14,99 no clube. Tem biscoito laminado também na promoção. Para você aproveitar que é mais oferta, tem oferta leite condensado da Mococa, R$ 5,49 sem Nescau na oferta também. E a gente vai passeando, passeando para você ficar bem informado, inclusive com as ofertas, porque tem oferta em azeite, passeando. Vamos e eu vou te dizendo, porque não, ó, todas as ofertas vão estar disponíveis nos comentários dessa live, tá? Inclusive a maionese Hellmann's tradicional por R$ 8 e R$ 8 e R$ 8,98, que maravilha! Só o Ferracini para ter miojo da Renata, o Renata Express, por R$ 1,59, massa de lasanha Petit Bon por R$ 3,59, macarrão espaguete ou parafuso por R$ 3,25. Tem molho de tomate por R$ 1,35. O palmito, você tá vendo aí que também tá na oferta. Molho de tomate, R$ 1,25. Já gostei, hein? Vem cá que eu cheguei no hortifruti. O hortifruti tá bom demais. O hortifruti tem limão por R$ 2,35. O hortifruti tem abacaxi pérola na promoção também. O hortifruti tem mamão formosa, maçã gala. Tem também, opa, melão amarelo. Que maravilha. Laranja pera, R$ 3,99. R$ 3,99. Quer mais oferta do hortifruti? O Boni conta para você. Tem cenoura por R$ 2,98. Tem abobrinha por R$ 3,78 também. Vai vendo quanta oferta boa. E os doces? Claro que tem doce. Sempre tem doce na promoção. Ah, meu Deus. E hoje é a linha da Nestlé. Nestlé por R$ 4,98. Todos os chocolates da Nestlé por R$ 4,98. Melhor, em barra de 80, 85, 80 gramas. Tem caixa de bombom também por R$ 10,98. Batata Ruffles original em lata por R$ 8,98. Chegamos nos congelados, chegamos na sua margarina, no seu requeijão, porque tem requeijão da Qualy por R$ 6,49. Viu? As margarinas que você gosta também são na promoção, como a Claybom por R$ 4,69. Tem massa de lasanha por R$ 7,79. Você encontra muitas ofertas. Mas sabe o que é muitas? Muitas de verdade. Viu? E do outro lado também tem Danone, iogurte. Aqui você encontra lasanha, você encontra batata para fritar, você encontra, olha lá, batata para lituar 2 quilos. R$ 19,98. É só no Ferracini que você faz toda essa economia. É barato, é aqui, eu falo. Você pode vir ver em qualquer uma das três lojas. Tem detergente? Claro que tem detergente na promoção. E no clube é muito mais barato. R$ 1,95, só R$ 1,95. Tem água sanitária na promoção, mas também tem Veja por R$ 4,59. Tem água sanitária, tem sabão em pó. Fique tranquilo, viu? E tudo que você precisa como desinfetante também estão na promoção. E o que a gente não te mostrar agora na live, já vou te adiantando, estão nos stories do. Ou melhor, estarão nos comentários. Eu tô indo agora, deixa eu achar o Lucas para a gente não se perder nos preços. O Lucas tá. Vamos indo sentido açougue já, então, porque tá mostrando para você o quanto tá valendo a pena você comprar o amaciante IP. Você viu só que em
Vai tendo uma ideia. Tem contra filé por R$34,98. É, coxão mole na promoção, a 100 na promoção. Filé de peito de frango congelado, R$14,87. Pernil a partir de R$12,75. Linguiça toscana na brasa na promoção. Tem papel higiênico na promoção? Ou se tem, o Elite ainda são... É, deixa eu ver. 12 rolos, 30 metros, R$17 e pouquinho. Fralda, R$18,99. Vamos subindo aqui, o pessoal tá repondo para você não ficar sem. Mulherada absorvente na promoção, R$3,29. Tem pasta de dente sorriso por R$2,55. Pode vir que tem. Vem que tem economia sem parar, toda a linha de shampoo seda por R$8,68. Tem linha de desodorante Nivea aerosol, tá? R$11,79. Vou passar rapidinho nas bebidas, hein? Pack, Conte 0 grau, R$2,17. R$2,17 no pack. Tem Heineken, tanto se quiser Heineken Chopp, R$87,90. Mas tem lata na promoção, já te conto o preço, já te mostro também. Quanto o Lucas tá indo pelos vinhos, mostrando os vinhos? Tem o uísque, por exemplo, também, ó. Tô vendo aqui Black Label por R$149,90. Tem também o uísque Black and White por R$69,95. Tem cerveja da Estrela Galícia, 600ml por R$5,98. Aqui, ó, Antártica por R$2,98. Você viu o preço da Romarinho também, hein? Romarinho também está na promoção, assim como a Brahma Duplo Malte por R$3,19. Tem Spaten por R$3,99. Tem long neck da Estrela Galícia também na promoção, mas tá compensando 600ml, hein? Pex long neck também. Vamos pros refrigerantes? Sabe por quê? Porque toda a linha de Guaraná 15 tá na promoção, tá? R$3,99, preço do Clube Mais do Ferracini para você poder aproveitar. E pode aproveitar porque barato é só aqui, não tenha dúvida disso. E eu já tô chegando... Lembra que eu tava falando pra você, ó, você encontra tudo pro seu pet, dos produtos da Tofano? Pois bem, ó, já começou a campanha e os refrescos da Wind são 65 centavos. Experimenta, leve pra sua casa, experimente, você vai ver o quanto você vai gostar. Arroz, feijão, açúcar, tá tudo aqui. E graças a Deus temos promoção. Temos promoção no arroz Rei do Prato, R$23,98. Só R$23,98 pra você que é cliente, mas... Tem o Empório São João por R$29,90 para você que é cliente mais. Só para quem é cliente mais, tem desconto em todos os momentos. Assim como temos tudo para sua feijoada, aliás, está bem aqui pertinho de mim. O pessoal está aproveitando para comprar. Por quê? Porque está barato, tem calabresa, tem bacon, tem sorvete, tem tudo. Faça o seguinte, dê um pulo em qualquer um dos ferracines mais perto de você. Tem esse aqui na Rui Barbosa, tem lá nos Altos do Novo Horizonte. Tem também no Jardim Santa Helena. Oferta que não acaba mais, gente. Verdade, o Lucas tá correndo pra te mostrar. Porque tem presunto, tem queijo, tem peito de peru. É uma maravilha. Melhor que isso, só dois disso. Ainda bem que são três ferracines com muita oferta pra você. Então faça o seguinte, eu te espero em qualquer ferracine. É a Semana da Roça, produtos da roça, hein? Pra você, nas três unidades do Ferracine, eu tô te esperando. Porque você sabe, barato é aqui, é só você vir, aproveitar, comprovar e comprar. Tô te esperando no Ferracini.